Quanto gente que eu ainda não troquei de estante, tá assim, eu tive que acumular. Já botei aqui os volumes que chegaram, 16, 6, Jujutsu e o 2 de Chainsaw Man. Inclusive, já quero ler o volume 16 e o 2 de Chainsaw Man. Aqui, tá assim. Aqui embaixo eu também mudei a organização que tava. Aqui tem os... Ah, inclusive, até botei errado aqui, tá vendo? Volume 4 é aqui. Eu não tinha que botar aqui que não tem mais espaço. Aqui ficou de novo 6, chegou o volume 1 finalmente. 5 de Given, tá tudo assim. E tive que botar esses volumes assim. Mas a minha escrivaninha também, que eu vou trocar, inclusive tá tudo bagunçado aqui. Eu vou trocar a escrivaninha e a estante. Inclusive vocês vão ver. Gente, agora chegou a escrivaninha, a prateleira nova, né? Eu comprei essa aqui, ó, assim, mais baixinha. E aqui a escrivaninha nova também, de uma daqui arrumar, que ficou bem desproporcional. E agora eu tenho que colocar tudo isso aqui, então vai demorar um pouco. Então, gente, abri aqui, como vocês viram, a caixa veio bem amassada, né? Fiquei... Tô bastante triste com isso. Vou ver se tem algum vídeo ensinando a desamassar caixas, porque a caixa é uma coisa bonitinha de se ver do Funko Pop, né? E eu ainda queria colocar assim, mas vamos lá. Pro que interessa, que é Funko Pop, que graças a Deus tem perfeito condições. Eu comprei esse do All Might e ganhei de aniversário, na verdade. Ai, ele ficou lindo! É muito lindo. Ele é o All Might da Era de Prata. Que coisa linda, gente. Estou apaixonada. Nossa, é muito lindo, né? Se eu como mal de um Funko Pop, gente, é o meu primeiro Funko Pop, então eu não sei, mas... Tem um negócio aqui mexendo nele. Mas olha que gracinha. Olha, né? Como vocês viram, a caixa tá em uma situação meio... Pra vocês terem noção, não veio nem em caixa, né? Veio em um pacote assim, ó. Achei um absurdo. Melhor, viu, Amazon? Porque não veio muito bem embalado, não. Tava arrumando aqui as coisas e eu tava organizando mais ou menos aqui a estante. E ficou mais ou menos assim, ó. Eu botei aqui Kimetsu, Jujutsu. Aqui tem uns livros e umas coisas dos meus álbuns do BTS. Mais um mangazinho aqui embaixo. Outros aqui. Mais aqui.
e aqui. E ó, certeza absoluta que vou deixar essa belezura aqui. Ai, que coisa linda. Ele é muito lindo. Ele é muito lindo. Eu realmente adorei. Ele é uma gracinha, uma gracinha. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês como tá mais ou menos agora, que chegou o Funko, daí eu tô organizada. Tá assim, tentei encher, porque não quero encher tudo agora, né? Porque nem tem um mangá pra isso. Mas aqui eu deixei os que eu tô lendo sempre, eu acho que pode dizer assim, eu acho que sim. Que são os que eu não terminei de ler. Porque eu já li todos esses aqui mesmo, menos 16 e o Chainsaw Man 2. Aqui ficou um espaço, mas é... Como as duas obras estão sempre lançando volume, então vai encher isso aqui rapidinho. É... Aqui tem dois livros do Harry Potter, pra quando tiver o restante da minha coleção vai caber aqui. E meus álbuns do BTS. E aqui tem outros mangás aleatórios, é aquela caixinha que eu guardo marca-página, os postcards que vem e afins. E eu também coloquei esse Narutinho aqui, porque aqui eu não sei se ficaria muito bom ele aqui, aí eu botei lá. Aqui tem os meus volumes Naruto, Boruto e afins. Os meio, poderíamos dizer, romance. Tem Furifura, We Neverland e Ace of My Life. No Six e esse L aqui pra ocupar espaço. Aqui em cima ficou bem mais diversificado. Tem Fullmetal aqui, One Piece, Jujutsu, Spy Family, volume 1 de Hanako e um volume de Black Clover, que eu coloquei assim. E aqui a minha action figurezinha do Ace. E aqui, que ficou minha favorita, da lombada branca. Ficou lindo. Meus volumes de Fruit Basket. De que vem? The Promise, Hunter x Hunter e My Hero Academia, com a caixinha do Funko do All Might. Uma gracinha. Então, gente, atualizações, né? Ainda tá meio bagunçado. Mas agora consegui botar aqui. Eu ainda botei a imagem que eu queria. E a prateleira. Eu não sei se eu vou deixar as imagens desse jeito que tá aqui. Eu gostei do jeito que tá, mas provavelmente depois eu vou... Não sei se eu vou baixar elas ou o que diabos eu irei fazer. Mas tá assim por enquanto. Vou arrumar a prateleira agora com essas coisas aqui. Tirando esses livros que não cabem lá. Dá uma varrida no chão e uma limpada, porque tá cheio de poeira. E é isso. E eu ainda estou aqui. Já são 9 horas. Então, gente, finalmente terminei agora. Né, agora terminei. Vou dar já 10 horas, então ficou assim. As minhas peças estão tortas, talvez estejam mais, enfim, né. Eu coloquei as coisas aqui, ficou assim. Inclusive eu ganhei essa caneca de aniversário da minha prima. E botei o notebook aqui, aí aqui eu botei uma caixa, outra caixa com coisas de eletrônicos afins, e aqui alguns cadernos meus, e tá assim. Tá bonitinho, vai. Eu botei a dinglete aqui também. Aqui eu acredito que não tenha pegado pó, então nem limpei. Tá assim agora o meu quarto. Eu tô bem feliz, tô bem feliz. Ele tá bem bonitinho do jeito que eu queria. Olha que lindo ele está. Tá uma graça. Ficou do jeitinho que eu queria mesmo. Eu tô muito feliz. Então, gente, agora eu finalmente tomei banho, comi. Estou aqui agora fazendo dever de casa pra amanhã. E eu acho que esse vlog vai ficando por aqui, viu? Não sei se estarei mais atualizações pra vocês. Eu não sei se eu mostrei que a organização não ficou assim, tá bem simples mesmo. Ai, ai, eu tô tão apaixonada por esse All Might que vocês não estão entendendo. Ele é muito lindinho. Uma gracinha, uma gracinha. E é isso, agora eu vou fazer esse dever aqui. Inclusive eu escrevi errado. E aí eu tive que botar um post-it assim em cima. Mas enfim, né? Agora eu vou estudar um pouco. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo um pouco mais diferente, né? Eu sempre senti vontade de trazer um vídeo desse tipo pro canal. Então, se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. E é isso. Um beijão pra todos e até a próxima. Tchau, tchau!